aqui a Misaki e hoje a gente vai começar uma nova série aqui no Projeto El Kennedy, que é a série After Hours. Temos só 3 livros nessa série, então vai ser uma série mais rápida, né, pra gente terminar aqui no projeto. O primeiro livro que a gente vai falar hoje é o One Night of Sin. Vou colocar a capinha pra vocês verem aqui do lado. E, gente, esse livro, ó, curti bastante, viu? Se todos da série forem tipo esse primeiro, posso já dizer que vai ser uma série bem ok, curti. Não vou ter do que reclamar. E o que esse livro vai trazer pra gente? Então a gente vai ter o nosso galã maravilhoso ali da história, que vai ser o Gage Holt. E a mocinha se chama Skylar Thompson. Então, o que vai acontecer, né? Tudo vai começar nessa boate chamada Sin, que, aliás, devo dizer, o título foi um título muito interessante, porque Sin quer dizer... é pecado, né? Você, sei lá, fazer coisas transgressoras ali, coisas meio, sei lá, duvidosas, enfim. Vai acontecer alguma coisa relacionada com isso ali na história. E o nome da boate, né, que eles estão é assim. Então eu curti bastante aí o lance de duplo sentido. Mas voltando à história, Skylar vai com um date nessa boate, sim. E a gente vai ver o Gage notando, né, ela com esse moço durante ali o tempo que eles estão na boate. E ele vai ficar super curioso, né, porque ele, meu, ela chama muita atenção dele e já faz muito tempo que nenhuma moça, né, chama a atenção dele desse jeito. Só que ele vai perceber, além dela estar chamando atenção, que o carinha que tá junto com ela, esse date, ele não é um cara muito legal, sabe? Em determinado momento, a Skylar vai sumir dali. Então ele vai meio que até achar que ela foi embora, sabe? Ele não vê mais ela e beleza. Vida que segue ali na boate e tal, até que uma hora ele vai dar um break pra fumar. Eu acho que é até um cigarro eletrônico, se eu não me engano, se eu não estou confundindo as histórias aí, minha gente. Mas ele vai no fundo da boate fumar, né? Dar um break ali do que ele tá fazendo. E ele vai encontrar a Skylar ali. E aí que o negócio vai pegar fogo, né? Porque eles vão conversar, começar a conversar, a Skylar vai contar o que tava rolando ali com o date chato dela. Ele vai começar a conversar com ela também sobre a boate, sobre o que ele tava observando os dois, né? Justamente a situação ali que ela tava com o mocinho. E, né, conversa vai, conversa vem, o negócio vai começar a ficar bem quente ali entre eles, né? Vai ficar o negócio bem quente, o negócio tá saindo fumaça, só que aí, de repente, um amigo do Gage, chamado Reed, começa a falar, né, no ponto que ele tem na orelha, que eles estão sendo filmados, né? Tipo, meu, se liga que tem câmera aí, você não tá lembrando? E a gente vai descobrir que ele meio que é sócio ali, sócio barra dono da boate, o Gage. E nesse momento, o Gage, então, vai cortar ali o que tá acontecendo. Ele vai falar, não, melhor não, nada, melhor a gente parar por aqui, né? Não vou fazer nada, não sei o quê. Mesmo ele querendo, né? Acho que por dois motivos principais, né? Um que tá todo mundo ali olhando, né? Tipo, os dois amigos dele que são donos da boate também. Mais os outros seguranças que também estão ali vendo na câmera. E outro que ele meio que acha que a Skyler não é esse tipo, sabe? Ele fala, meu, essa menina, não, acho que não é isso que ela quer, não, sabe? Ela é aquele tipo mais, sei lá, bonzinho. Ele vai meio que taxar ela, sabe? Aliás, isso daí eu não curti muito não, viu, Gage? Pare de taxar as meninas. Se elas querem fazer as coisas, deixem que elas façam. Enfim, Skylar vai embora. Só que ela vai ficar inconformada, porque ela queria que acontecesse alguma coisa, né? Ela tava ali de boa e tal, né? Não tinha curtido o date, aí tinha curtido ele. Why not? Então, minha gente, eu adorei essa mulher. É muito decidida. Ela vai voltar lá no dia seguinte, na boate. E o Gage tá lá falando com os amigos e falando, ah, não, melhor que não aconteceu nada. Ela chega lá pra chamar o cara na xincha. Ela fala, viu, o negócio tem que rolar, né? Porque a gente tava lá, o negócio tava pegando fogo. Como assim? Você não vai falar que você não queria, porque é mentira isso, né? Eu tava vendo que você queria, hein? Então nem adianta dar desculpa. Obviamente que o Gage vai tentar dar uma despistada. Ele vai com aquela conversa de, ah, tipo, não tô querendo nada sério com ninguém. Se a gente fizer alguma coisa só pra, né, fazer beleza, nada, né, de compromisso. E aí ela vai falar, beleza, então, fine by me. Ela vai aceitar. E o que eu mais acho legal dessa história, gente, é que ele mesmo quebra lá as coisas que ele fala, porque a Skylar tá muito de boa, sabe? Ela quer ficar com ele ali, quer aproveitar e tal. Só que ele vai começar a conversar com ela e vai curtir ela e vai acabar quebrando a própria regra dele, porque ele vai querer coisas com a Skylar muito antes dela querer com ele. Então eu achei, assim, maravilhoso. Eu achei que foi aquele tipo de história que quebra a expectativa, porque no primeiro
primeiro momento você acha que é a Skyler que vai começar a correr atrás dele, né? Já que ela foi ali dar o primeiro passo. Mas não, não é isso que vai acontecer, minha gente. E paralelo a essa história, né, que é a história dos dois ali tentando se entender, a gente vai ter a história da Skyler com o padrasto dela. Então ela tem uma história ali que o padrasto casou com a mãe dela, só que antes dele casar, a mãe meio que destruiu o casamento porque ela tava traindo o pai com um espadaço, então ela meio que não perdoa, sabe? Não consegue perdoar o padrasto. Tem toda essa temática familiar aí da Skyler, do lado da Skyler. E do lado do Gage, a gente também vai ter toda uma história com o irmão do Gage, que o irmão do Gage, ele é meio drogado, sabe? Um desviado da vida. E o Gage, ele tem que ficar tentando limpar, né? Toda a bagunça que o irmão faz. E na história, ele tá justamente limpando ali, né? Limpando uma das últimas bagunças que o irmão fez com um cara da máfia. Então vejam, né? O negócio é meio perigoso ali. Como o Gage era ex-lutador de MMA, antes dele ser dono da boate sim, o tal do mafioso convida ele, né? Convida ele pra fazer umas lutas pro mafioso, né? E ele ganhar uma grana ali com esse negócio do MMA. Então tem todo esse rolo aí acontecendo, né? Do irmão e ele ali tentando limpar o nome dele com os caras mafiosos, enquanto ele e a Skyler ficam ali tentando se resolver, né? E como eu disse, quem vai ficar naquela posição de tipo, acho que eu quero algo mais, em primeiro lugar vai ser o Gage, que vai ser mega interessante, né? E é isso então, gente. Não vou falar mais nada, não quero dar spoilers da história. Obviamente vocês imaginam que essa história vai ter um final feliz e realmente posso dizer que vai ter um final feliz. Mas eu achei muito interessante e você fica super preso até o final. Você quer saber, né, como que tudo vai se resolver. Todas essas histórias aí paralelas também, como elas vão ser resolvidas. E é isso que eu acho mais legal da Elle Kennedy, sabe? Eu acho que ela consegue super balancear as histórias paralelas, a história do casal com cenas hot, essas séries dela que tem cenas mais hot ali, mais picantes inseridas. Eu diria que é muito mais até do que as séries dos Amores Improváveis, do Briar You, que são as últimas dela, né? Essas primeiras têm bem mais cenas ali picantes inseridas, porém elas são bem menos frequentes do que o gênero em si. Então eu não sei se eu considero ela uma escritora dessas séries aí de soft porn. Eu não diria que é soft porn não, gente. Eu acho que é um romance com cenas picantes mesmo. Então se você tá atrás de uma história assim, ó, essa série é a série certa. After Hours, anotem aí. E se vocês quiserem comprar, não se esqueçam que eu sempre deixo o link aqui embaixo da Amazon. Comprem com o link para ajudar o Literalmente. Vocês não estão gastando nada mais, mas vocês estão ajudando o canal se vocês fizerem isso. Comprarem com o link aqui que eu deixo na descrição. Não se esqueçam também de se inscrever no canal se vocês não forem inscritos. Deixem seu like se vocês gostarem do vídeo. É isso, a gente volta aqui na próxima semana com mais um vídeo amorzinho. Um beijão!